A Rotary Lift, pioneira e líder mundial na fabricação de elevadores hidráulicos automotivos, traz para o mercado nacional, através de sua filial brasileira, um novo conceito em elevação automotiva. O elevador pantográfico Rotary Lift modelo RLP35. Aplicação. Com o objetivo de aumentar o número de baias de serviços e, ao mesmo tempo, preservar a área original da oficina, nossos engenheiros utilizaram da tecnologia pantográfica para que o elevador ocupasse apenas a área do veículo, encurtando a distância de uma baia para outra, lugar antes ocupado pelas colunas laterais dos elevadores convencionais. Com isso, o elevador Rotary Lift RLP35 proporciona aumento da capacidade de atendimento dos centros automotivos. O elevador pantográfico também é muito requisitado em oficinas de reparação automotiva, como as funilarias, por exemplo, que necessitam do máximo de área livre de trabalho ao redor do veículo. A ausência das colunas laterais nesse modelo proporciona este ganho de área de trabalho e facilita a atuação dos reparadores nas latarias das portas e nas laterais dos veículos como um todo. Produtividade. O elevador pantográfico Rotary Lift RLP35 destaca-se no mercado por sua capacidade de carga e altura de elevação. Em apenas 45 segundos, este modelo é capaz de elevar um veículo de até 3,5 toneladas a uma altura de 1,92 metros de sua base. Sua estrutura de chapas é extremamente robusta, o que possibilitou aos nossos engenheiros confeccionar o elevador de perfil mais baixo do mercado. Quando recolhido, sua altura não ultrapassa 125 milímetros do piso. Mesmo assim, esse modelo também pode ser embutido no chão da oficina, eliminando totalmente qualquer degrau existente entre a plataforma e a superfície do piso. A ausência de conexão mecânica entre as plataformas permite maior espaço ergométrico de trabalho e possibilita maior liberdade de movimento do mecânico e suas ferramentas sobre o veículo. Segurança. Os elevadores Rotary Lift são mundialmente reconhecidos por serem os mais confiáveis do mundo. Para honrar esta fama, nossos engenheiros adotaram para o modelo RLP35 duplo sistema de pistões com trava via válvula de retorno, redobrando a segurança do seu mecanismo hidráulico. O sistema de sincronismo nivela automaticamente o conjunto e impede elevar ou baixar a carga fora de nível. O dispositivo de emergência integrado permite baixar o elevador em caso de falta de energia. A operação do elevador é feita à distância segura, via console de comando. Contatos indutivos de aproximação e com aviso sonoro proporcionam ainda mais confiança na operação. A Rotary, ela vem de encontro, atender as nossas necessidades, as necessidades dos nossos clientes, o mercado. Os equipamentos, eles têm bastante praticidade, nos trouxeram um ganho de espaço. Equipamentos que hoje não nos trazem nenhum custo de manutenção, nos deixam alinhados ao primeiro mundo, ao que os melhores representantes hoje automotivos estão trabalhando. Então, a gente está muito feliz em trabalhar com a Rotary. Elevadores Rotary, relações convencionais é melhor, não ocupa espaço, em questão a segurança também é excelente. Garantia e suporte técnico. Os elevadores Rotary Lift são fabricados para durarem. Todos os nossos modelos possuem garantia de 24 meses. Com uma rede mundial de instaladores autorizados Rotary e representantes altamente treinados, o serviço de apoio é sempre uma mão amiga. Ainda hoje, fabricamos partes para modelos que nós construímos décadas atrás, a ponto do cliente nunca precisar se preocupar com as peças de reposição que precisará. Além disso, dispomos de assistência técnica permanente com cobertura em todo o território nacional. Lift, uma empresa do grupo Dover Corporation, é líder mundial na fabricação de elevadores hidráulicos e mundialmente reconhecida por fornecer os equipamentos mais confiáveis, seguros e produtivos do mundo. Conheça mais sobre nossa empresa e corporação através dos sites www.rotarylift.com.br e www.vsgdover.com.